meus caros amigos peixes. Ora bem, meus amigos peixinhos, para vocês, esta lua cheia calha numa área que vocês adoram. Tem a ver com espiritualidade, ok? E sim, vocês são aquela pessoa que são completamente fora da caixa em relação a esta questão da espiritualidade. E sim, também são muito incompreendidos. Há muito pouca gente que consegue perceber a vossa sensibilidade e o vosso código mental, ok? É difícil conseguir entrar dentro da vossa cabeça, porque vocês são realmente aqueles que têm um pensamento muito diferente dos outros, principalmente no que toca ao mundo mais esotérico. No entanto, é preciso que vocês percebam que não estejam à espera que as pessoas vos deem um aval para que realmente vocês sintam que são válidos, ok? Vão em frente. E mais interessante do que isto, repara, quando tu realmente pões cá para fora esta tua visão mais diferente, futurista, vanguardista, revolucionária em relação a esta questão da espiritualidade, tu vais encontrar outras pessoas que também estão na mesma posição que tu. E finalmente tu vais encontrar alguém que te entende, ok? Porque se tu continuares à espera que as pessoas tão próximas de ti, que não têm o teu nível, te entendam, podes esperar sentado, de pé vais descansar, ok? Por isso é importante é que tu ponhas cá para fora o teu talento, mostres ao mundo quem tu és, mesmo correndo o risco de ouvir as pessoas dizer que és maluquinho ou maluquinha, ok? Mas quanto mais tu mostras, mais tu vais chegar a pessoas que também pensam como tu e mais tu te vais sentir em casa, tal questão da comunidade, ok? Por isso é que era importante que tu parasses de estar à espera dos outros e começasses a fazer mais por ti, ok? Começasses a ir em frente com estas tuas ideias todas muito à frente, todas muito sensíveis, todas muito esotéricas, ok? Porque tu tens este potencial, portanto é preciso aproveitá-lo, não podes parar, não podes parar a máquina do tempo, é preciso pôr cá para fora esses teus grandes talentos, ok? Uma coisa aqui de ajuda, que é assim, o Urano, ele está a passar na tua área da comunicação e, portanto, ele está-te a pedir para tu saíres da casca e para tu transmitires mais a tua informação ao mundo, ok? E uma vez que o Urano está a fazer uma ligação com esta Lua, e que a Lua já te vai trazer aqui episódios ligados com a questão do lado mais espiritual e mais esotérico. Ora, a tua comunicação pode estar diretamente implícita aqui, ok? Ou tu dizes alguma coisa, ou alguém diz alguma coisa a ti, ou tu lês alguma coisa, ou tu vês alguma coisa. Ligar com a tua mente, a tua expressividade, a tua comunicação, seja de fora para dentro, seja de dentro para fora, pode acontecer aqui que te pode ajudar a trabalhar cada vez mais a situação da espiritualidade maravilhosa que tu tens aí dentro de ti, ok? Não esqueças isto e põe em prática. Pronto, meus amigos, era isto que eu tinha para vos dizer sobre esta lua cheia. Espero que vocês tenham gostado. Cá nos encontramos então no próximo sábado para mais um Conselhos Astrais. E até lá, não se esqueçam, o curso de Astrologia Kármica Profissional está ali à vossa espera. AnaMacieira.com tem um site com todas as informações. Preenchem o formulário, têm acesso também aos valores. E cá estou eu para poder, durante 5 meses, vos ensinar tudo o que eu sei sobre astrologia e pôr-vos aí a ser astrólogos de sucesso, ok? Cá nos encontramos então no próximo sábado. Beijinhos e abraços e até lá!